Quer dizer, é o filho, né? O doutor Paulo é morto. A minha equipe está toda cansada já, a minha equipe. Ele gosta de ficar atrás da câmera. Na frente não gosta não, tem vergonha. Você sabia? Um pouco mais indo. Sapatão tá lá na frente. Bora, pô, vamos achar pra orar no mato. Lá, pra fazer um monte, orar no monte. Bora, pessoal, clamar a Deus. Eu tenho pra casa dele, tô no lugar, há mais de 50 anos que a minha irmã.
não, 40 anos que a minha irmã não pisa aqui. Faz 40 anos. Ela veio aqui, saiu daqui bebezinha. Gente, um abraço a todos. Fica essa imagem novamente.